Pessoal, Fagner Dias aqui, mais um vídeo aí para vocês. Agradecer a todos que estão seguindo, curtindo, compartilhando aí, se inscreveram. Pessoal que não estava inscrito aí, agora se inscreveu, hein? Valeu aí, obrigado. E quem está chegando agora, quem chegou também, muito obrigado. Sou Fagner Dias, sou um entusiasta aí de carro, uma longa data, já desde pivete. Moto eu gostava de ver assim rodando e tal, mas não era tão fã. Mas com o passar dos anos, você vai. Eu comecei a usar como transporte, né? Para ir para o trabalho e voltar, fazer uma correriazinha assim durante o dia a dia. E acabou que eu tomei gosto, né? Há 5 anos eu ando de moto. E aí, cada dia que passa, você vai se familiarizando e vai entrando no mundo, né? Parece que o veio ali do negócio da moto vai te puxando. E aconteceu comigo. Aí, meu amigo Gustavo, aí, o meu brother que está no vídeo aí, ele tem uma Daytona e. Vai estar passando no vídeo da Daytona dele. Ele começou a me arrastar, ele já sabia, já faz mais de um ano aí que eu tô querendo uma moto grande, tal, tal. Aí ficou me arrastando e conseguiu. E ainda me levou para o mundo um pouco mais race ainda, mais extremo, não só de comprar moto grande, não só incentivar, ah, vai lá e compra, tal, realiza seu sonho, blá, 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 essas coisas, não. Falou, meu, você vai comprar o bagulho e a gente vai começar a andar na pista, assim, né, pegada mais esportiva. E é isso aí. E pior que eu fui a primeira vez, me apaixonei, achei muito bom, curti pra caramba. É legal porque você tem que estar muito conectado com a moto, porque o negócio é muito sensitivo. É um esporte bem difícil, bem perigoso, né? Então a gente tem que respeitar bastante o seu limite, o limite próprio e o limite do equipamento, né, que tem limitações, né, independente qual que seja a moto, né, o que você esteja usando, tem limitações. E aí a gente respeitando, aí eu acho que a gente consegue usar, usufruir, curtir bastante, que é um esporte e está se tornando um hobby para mim, um hobby que eu estou gostando muito. Além de estar apaixonado pela motoca, porque era um sonho que eu estava há muitos anos, né, e aí já vem isso. Desculpa, o tamanho, né? Mas infelizmente eu queria falar sobre porque é um assunto bem, bem específico para mim. Aí aproveita para não ficar aquele vídeo sem nada, porque a porcaria da GoPro só grava o áudio externo. Essa que eu tô, ela não consigo conectar o microfone interno para jogar o mic no capacete. Mas eu vou providenciar, tá? Eu tô tentando aí, eu vou providenciar uma GoProzinha mais moderna ou uma que tenha suporte. E aí vai ter um vídeo já com áudio, beleza? E é isso aí, espero que vocês gostem do vídeo. Qualquer coisa, manda os comentários aí que nós responde. Fechou? Tamo junto. Segue a intro aí. Valeu!